Hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. Cause I'm feeling that I'm lost inside. Trying to get over you. Salve, rapaziada! Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. Hoje é dia de a gente ir atrás da nossa moto Naked. E aí, neguinho? Naked. Ó, e aí, pessoal, firmeza? Então, a moto carenada você já tem. Já, né? Comprou, que foi a BM. A BM 2021. Agora é o dia de comprar a moto Naked, que é a moto que não tem carenagem. Eu demorei um pouco pra ir atrás, rapaziada, porque, né, pra comprar precisa de dinheiro, de né? Dinheiro. Então, como nós comprou a S1000, teve que dar um tempo aí pra nós pagar algumas contas aí pra... E hoje nós vamos ir ali numa loja ver as motos Naked. A moto Naked mais pedida, mano, foi 09 e CB1000 das novas, mano, eu acho, mano. Ah, tá, CB1000 das novas. Tipo, isso é o Café Racer, né? Igual a do Mike lá. Sei, bonita aquela moto também. E acho que faz a MT-10 também, teve bastante pedido. Ah, mas não... como só que a MT-10 é... como onde você achou a MT-10 no Brasil? Não acho, né? E eu falei pra ela que eu quero comprar moto zero, não quero comprar moto usada. Onde eu comprar a MT-10 zero aqui no Brasil? Não tem. Então, rapaziada, eu vou pela maior comentário, que foi a MT-09. Então vamos, nós tá aqui próximo da Yamaha. Vamos passar lá e ver se tem algum MT-09, não sei, porque... às vezes vai ter que fazer pedido, vai demorar pra chegar, né? Vamos ali ver, vamos passar na Yamaha aqui e ver se tem 07, eu sei que tem lá, que esse dia eu passei na frente, eu vi 07 tem. Lá. Ah, vamos ver, né? Dependendo. E, mano, MT-10 já vamos descartar, né? Uhum. Z1000, eu vi alguns comentários de Z1000 também, mas... tipo assim, se analisar, você pegar a MT-09, a Z1000, qual foi a outra que eu falei? Que os caras pediu bastante? A CB1000. CB1000 das novas. Mano, o que vem de tecnologia na 09 nem se compara, mano. Ah, mano, é e tipo assim... pelo preço, entendeu? As três é praticamente o mesmo preço. O sistema é tudo de pilotagem, moto aí de 60 né, mil, mano. É, isso mesmo. As três motos é moto de 60 mil, entendeu? Ô, Ricão, você tá ligado que essa Yamaha aqui, ó, que trabalha um parceiro nosso, que não é mexer na moto dele, né? Mano... faz tempo que o pessoal não vê essa moto. Ó, rapaziada, você já viu uma moto aqui que faz tempo... um monte de gente falou que essa moto quebrou, que sumiu do canal, mas mostra ela ali agora. Vai mostrar na e cena outra, aqui ao vivo. E outra, vai mostrar ao vivo ali ela agora. E ele não leva porque, mano, ele é correria aqui, ele sai daqui 7 horas e ele dá aula de jiu-jitsu. Então o cara é corrido, mano, não tem como. Mas ela vai pegar um final de semana aí ela pra tá mostrando pra vocês aí. Quem tá lembrado dessa moto aqui? Essa moto aqui é a Yamaha Manca do Juninho. É a... como que é? É Factor? É Factor? Essa daqui é a Manca? É a Manca? É Factor ou é Phaser? Não, é Phaser 150? É Phaser 150. Phaser, né? Phaser, mano. É isso, mano. É a mesma coisa. Factor e Phaser é a mesma coisa, mano. Ó, Phaser 150. Então, pra quem não lembra, rapaziada, é a Factor, Phaser, sei lá que moto que é essa, com a motor da Phaser 250. 50 fuçado, né? Mexida, é pistão de Hayabusa. Hayabusa. É, Hayabusa com pino de 2. É pistão de Hayabusa com pino de 2. É pino de 2? É, pino de 2. Maluco, olha aqui, ó. Tá com o controle ainda, ó. Você não lembra que fizeram a flange aqui também pra colocar? Tem uma flange enorme, ó. Pra colocar tá o pino de tá com a flange aqui, pode ver que foi cortada aqui, tá com a flange, certo? Então vamos entrar na Yamaha lá e vamos ver. O escape também foi o que o Cauê fez, ó, do Dori. É isso aí, vamos entrar lá e vamos ver as motos que tem lá. Preciso pegar minha máscara, esqueci. Então fechou, vamos entrar lá. Fechou? E aí, Ricão? Ó, não é mil, mas é bonito. Tá perto, viu? Olha aqui, ó. A moto é grande, hein, cara? Olha. Pô, essa moto ficou bonita demais, hein? Que moto que é essa aqui? MT-03. 03, o mano. Terror do Carlinho do Barulho. Acredita? Parece que essa aqui vem mais forte, é isso? Rapaziada, MT-03. Pô, MT-07 não... parece que não acho tem que aqui, né, mano? Acabou, hein, mano? Ah, tem uma R3 aqui, mano. Olha, velho, não tinha visto, hein, mano? Olha a R3 dela. Olha a frente dela, que boa. Pegou do jogo que nós tava jogando lá, Rick? Pegou no jogo lá. É 2021? Essa é. Nossa, chique, hein? Essa frente dela aí é muito louca, mano. O que você achou? É top, né? É top, né, mano? Deixa eu ver. Ô, sabe aquele... nossa, tipo, não entra o ar por aqui, né? Fazer uns trampinhos da caixa fria lá. Ah, não entra. Mas dá pra fazer, viu? Não tá difícil, não. Dá pra fazer sim.
Pô, mas não tem 09, mano. É, é que na verdade... MT-09, 07, não tem nada aqui no momento. No momento. Só pra encomenda. Ixi, é, Ricão, acho que você vê e vai sair chupando o dedo, viu? Será? Vai. Será que vai? Mas aqui, ó, tanta moto naked aqui, ó. Tem XTZ 150. Você pega umas 6, soma ela e dá quase 1000. Ah, e aí fica bom, hein? E agora, neguinho? Eu preciso de uma moto naked 1000 agora. Mas MT é 900, 900 serve. Nem ali fora tem nada. Hã? Ah, 900 serve, né? E se for pra encomendar, quanto tempo demora pra chegar? Tá mais ou menos. 30 dias, mais ou menos. 30 dias pra chegar a moto. Quase um mês. Quase um mês. É, um mês. 30 dias, um mês. Tem mês que tem 31. É, então, as motos tá vindo com modelo diferente, hein, mano. Tá, você não ensina o que dá o farolzinho ali? Frente, é um... Deixa eu ver se eu consigo mostrar. É um lençol. E aí, Juninho? Juninho! Ô, mas... É, não tem MT-09 nem 07. Vai demorar um mês pra chegar o MT-09, mano. Tá lá, ó. O quê? O quê? Só encosta. Calma aí, ô Juninho, não tô entendendo. Não tô entendendo, Juninho. O que tá falando alá, alá? Não tô entendendo, não. Alá, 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 o quê, filho? Alá, o quê? Já arruma pra você. Hã? Já arruma pra você, já, ó. Arruma qual? 07 ou 09? Que moto que é essa aí? Ah, mas essa aí parece a MT-03. Ah. Outra 03? Ah, nada, esse daqui é um MT-09, mano. Ah, mas o Juninho tá sem roda. Tá sem roda a moto. A Resort sem roda. Qual que é a fita dessa moto aqui? Ó, explica pra nós. Qual que é o procedimento dessa moto aqui? Ela tá aqui pra venda, já tá vendida. É mesmo? Tá disponível? Só falar com a Paula lá, a Paula já resolveu. É nada, mano. Você falou que era um mês pra chegar a moto? Então, já passou um mês, ó. Ô, louco, passou. O tempo passa bem mais rápido. Ah, entendeu. Dentro da Yamaha o tempo passa mais rápido. Igual na rua, né? Corre mais. Será que ela não tá sabendo não que chegou assim? Eu acho que não. É porque tá em setor diferente. Vamos analisar de perto aqui. Será que vira levar o MT-09, Neguinho? Ah, acho que vira, hein, mano. Rapaz, mano. Ah, mas não é essa que tu tava querendo mesmo? Olha a frente dela, Rick. Ah, que chique, velho. Né, e essa cor aqui, você acha que... É a cor mais louca que tem, mano. Não vai dar pra escolher a cor, mano. Só tem essa cor aqui, né? Olha, oi, Daninho. Oi. Rapaz, vou fazer uma proposta boa aí. Cadê ela? Chama... A Paula. Chama a Paula lá. Cadê? Tô vendendo lá, vou fazer uma proposta boa. Vai lá chamar lá, chama lá. Ó, eu vou fazer uma proposta aqui agora, hein? Pra você que é vendedor e pra ele que é um mecânico. Se montar essa moto aqui agora, eu compro ela. Pode comprar. Mas tem, mas tem que montar agora, e aí? Vai montar agora, monta já agora que ele vai levar a moto. Se montar agora, eu levo ela. Pode levar. Vai ter que montar hoje, eu vou gravar aqui e ficar esperando. Já vamos. Pode montar. Monta agora, ela é sua. Aí, ó, já era então. Então monta aí que eu vou. Monta que eu vou levar embora. Vamos pegar esse trem já. E aí, neguinho? Demorou. Ah. Será que você vai sair andando com ela hoje, ô Juninho? E aí? Dá pra sair andando com ela? Não, vai com a roda só já. É? Vai com a roda só. Já sai, leva no colo. Já sai empinando já, neguinho. Nossa, mano. Então, o Juninho vai montar. Vamos se ver, montar, Juninho, já vou assinar papelada ali já, hein? Então assina lá, filho. Vai assinando e quando você voltar já tá montado. Não, só vou assinar depois que montar. Então, ó. Então monta pra nós aí que quero ver mesmo. Então beleza, então. Então fechou, então. E aí, neguinho? Vou levar essa moto ou não? Vamos para o para-barra aqui, ó, o paralama? Não, mas aí já vou arrancar isso aí daí. Não, isso aqui não usa pra nada, não. Não, minhas motos andam sem paralama, sem placa, sem nada. O pneu tem que andar aparecendo. Não, aqui anda com paralama. Paralama pra quê, paralama? Se tudo der certo, você já vai arrancar até esses piscos aqui já vai arrancar tudo. Não, já. É, não vai? Não, já vou arrancar tudo. Então é isso aí, rapaziada. O Juninho vai montar aqui. Isso que vai montar, vamos ver mesmo. Se montar, eu levo, hein? Vamos ver. Vamos perguntar um negócio. Você sabe o que você vai fazer? Não sei nem o que eu tô fazendo aqui. Então fechou. Vamos ver pra montar aí, vamos ver. Cause I
Ô, neguinho. Oi. Fudeu, hein? Fudeu. Montaram, tem que levar, mano. É, vai ter que levar, Juninho? É, falei. Montou? Espera que você vai ver. Minha mãe falava assim, ó, não mexe, porque se quebrar, vou ter que levar. Fala, Paula, montou, vai ter que levar? Agora vai ter que levar. Não vai ter jeito? Não vai ter jeito. Não tem desistência? Não tem desistência. Deus. Só assinar agora aqui o contrato, o pedido. Nossa, filma aí, Neguinho. Você assinando. Peraí, vou assinar isso na moto. Pode assinar aqui. Que? Isso. Comprador? Comprador. Assinou, tem que pagar. Assinou, tem que pagar e tem que levar. Ei, Ricão. Filma aí, Neguinho. Já era. Que letrinha aí. Feia você tem, Henrique? Parabéns. Ave Maria. Pela compra. Aí, ó. Falou bobeira, tem que comprar. Tá aí, ó, tá vendo? E aí, peraí, vamos dar uma ligadinha pra ele. Né? Liga aí, liga aí. Ó. Ela faz barulho de 4 cilindros ou de 2 cilindros? Mais ou menos os dois. Quase os dois. Olha aí, rapaziada, ó. Parece que é fuçado de fábrica já, né? Olha a trava, hein, Juninho? Mostra aqui pra galera, ó. Tem que amaciar, zero. Tem que amaciar primeiro. Quem já tirou a moto de corte zero? Ó, zero quilômetro. Corte de giro. Zero quilômetro, aqui, ó, zero. 0.0. Vamos dar uma amaciada primeiro nela, porque se quebrar tem garantia, né? Tem. Tá dentro da, não saiu da loja ainda. Rapaziada, então essa aqui é a nova moto do canal, a moto Naked. Foi a moto mais pedida pela galera aí e a gente conseguiu aí. Os caras montou, falei que se montasse ia comprar a moto, mas os caras montaram a moto em 20 minutos. Não, em 20 minutinhos. 20 minutos montou a moto, bicho. Então é só montar aí. Ferro, né? Tem que pagar, né? Assinou, filho, depois agora é. Já era. Rapaz, eu tô aqui a moto. A gente vai levar ela pra loja e a gente vai fazer um super grade aí, né? Tirar pisca. E a retrovisor, placa? Ó. Retrovisor eu falei pra nem pôr. É, tá embalado aqui, ó. Tá embalado, retrovisor vai embaixo embalado. Ó, se um dia eu vender a moto, o cara vai ganhar um retrovisor embaixo. Zero, zero, retrovisor zero, nunca usado. Nunca usado. Então é isso aí, rapaziada. A gente tá ficando por aqui. Lá na loja a gente grava uns vídeos com ela aí, fazer um super grade. Fechou? É nóis, até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. What's on my mind? It's been a while since I could hold my head up.